O amor de um cura o ódio de milhões. Olho por olho, dente por dente, e o mundo acabará cego e banguela. Então, naquele final de tarde, quando eu terminei de ler esta carta, lá no fundo da minha cela, eu comecei a refletir. Chamar a mulher de sexo frágil é uma injustiça, uma calúnia de nós homens para com as mulheres.